Começando! E você já se preparou para receber a visitinha do leão? Hoje eu vou contar as principais informações que você precisa saber sobre o imposto de renda de 2024. Antes de começar, quero te avisar que nesse vídeo eu não vou te explicar como fazer a sua declaração. OK? Já falamos disso aqui no canal em outros vídeos. Então é importante que você se inscreva para sempre receber esses conteúdos em primeira mão. Mas vamos lá. Afinal, quando começa a declaração do imposto de renda de 2024? Você tem de fazer sua declaração de 15 de março a 31 de maio. São 77 dias. Mais do que o suficiente, você não acha? Perdeu o prazo? Tem multa, que começa em R$ 165,74. Quem deve declarar? Você tem que declarar se recebeu mais de R$ 28.559,70 em rendimentos tributáveis no ano como, por exemplo, salário e aluguéis. Se recebeu mais de 40 mil em rendimentos não tributáveis, como bolsa de estudo, doações ou herança. Se você terminou 2023 com pelo menos 300 mil reais em bens ou direitos ou teve ganho de capital na alienação de bens, como por exemplo a venda de um imóvel. Se você fez alguma operação na bolsa de valores no último ano ou se tornou residente do Brasil até 31 de dezembro de 2023 e por fim, se você ganhou mais de 142.789,50 centavos em receitas de atividade rural, onde declarar? Temos três opções: acessando o portal do ECAC da Receita Federal, pelo aplicativo Meu Imposto de Renda, disponível para Android e iPhone, ou pelo Programa Gerador de Declaração PGD para computadores. Em todos eles, você tem acesso à declaração do ano anterior e à declaração pré-preenchida, que usa os próprios dados da Base da Receita Federal. Assim, você não precisa preencher tudo. Manualmente, todos os anos. Aí é só completar com o que estiver faltando. O que posso deduzir do imposto de renda? Tem algumas despesas que você pode declarar que podem diminuir o valor total sobre o qual é aplicado o percentual do imposto. São eles gastos com saúde, como consultas médicas, plano de saúde, internação, psicólogos, dentistas e exames. Gastos com educação, como mensalidades escolares. Pensão alimentícia, planos de previdência, PGBL, doação e inclusão de dependentes na declaração. E para fechar, eu vou te dar algumas dicas para evitar cair na malha fina. Tem dependentes maiores de idade que já recebem seus próprios rendimentos? Eles também precisam constar na sua declaração. A declaração dos seus bens deve sempre ser feita com o valor pago na época da compra e não com os valores atualizados. E não se esqueça de declarar os seus investimentos, mesmo aqueles que são isentos de imposto de renda, ok? Eu espero que esse conteúdo tenha sido muito útil e te ajude na hora da sua declaração. No canal já temos uma playlist especial sobre o imposto de renda que vou deixar aqui para você se aprofundar no assunto. Lá no blog do C6 Bank, nossa equipe também deixou um material sobre o assunto para te ajudar na parte mais burocrática da declaração. E já sabe, sempre que tiver uma dúvida, pode deixar aqui nos comentários. Ela pode ser o tema de um dos vídeos do seu bolso. Pergunta. Até a próxima. Tchau, tchau.